muito tempo que não chove. A terra seca, virgem de água, racha-se até o horizonte. Não chove. O céu sempre azul aguarda os dias piores que hão de vir. Não chove. Os galhos das árvores tostadas pelo sol apontam para o céu como se pedissem clemência. A gente prepara-se para abandonar a caatinga seca. E as pessoas, quando se encontram, não falam. Não há necessidade de palavras para eles, pois bem sabem o que os espera nos dias que arrastam lentos. O Canto do Mar, do Alberto Cavalcante, que foi rodado aqui no Recife, que foi um filme que mexeu com a cidade, né? Foi um filme bastante comentado na época, né? Porque havia muita expectativa em torno desse filme. E o Cavalcante ficou aqui meses, né? Filmando, utilizou atores locais, vieram técnicos da italianos, técnicos de São Paulo, enfim, então mobilizou a cidade, né, para as filmagens do Canto do Mar, e a estreia foi aqui no São Luís, né, como poderia deixar de ser, numa sessão de gala, com convidados, com o prefeito, com o governador, mas aconteceu uma tragédia, no dia da estreia, houve um crime, um assassinato na fila do cinema, né, quer dizer, as pessoas chegando, e antes teve um deputado que foi assassinado, coisas da província. Então, apesar que estávamos tão modernos, tão civilizados, mas ao mesmo tempo tem essas contradições, né, os pistoleiros ainda atuavam nas ruas matando políticos. Mas, enfim, mas isso não fez com que a sessão fosse suspensa, né? Teve um tumulto, levaram o morto e a sessão aconteceu como ela deveria acontecer.